Então, galera, como vocês viram, essa música traz uma característica bem marcante no AC/DC, né? Que é o uso de acordes abertos, né? Assim. Também é bastante utilizado na Highway to Hell. Então, vou mostrar para vocês agora a introdução, tá? Vou explicar ela e depois eu faço lento para vocês acompanharem na tablatura. Na introdução, temos somente dois acordes, né? O sol, que você vai fazer dessa maneira aqui, usando só essas três cordas aqui, tá? E vai pro ré. Vou fazer lento agora para vocês seguirem com a tablatura, tá? No momento em que a bateria entra, temos o riff principal da música, né? Que é esse aqui, utilizado nas estrofes. Repare que depois de cada batida eu abafo as cordas com essa parte aqui da minha mão, assim. Tá? Vou fazer devagar para vocês verem. Muito importante para tocar essa música é o uso da distorção com médios e agudos mais acentuados, tá? Você não vai usar distorção, na verdade, você vai usar o overdrive, tá bom? Que é um timbre mais leve, mas continua sendo sujo. Repara que se eu cavar aqui na mizona, não vai distorcer tanto. Tá? No refrão, vamos utilizar quatro acordes. O sol maior, uma espécie de dó com nona, só que você não vai colocar esse dedo aqui, tá? Você só vai só dedilhar. Aqui a gente tem um sol com baixo em si, tá? Fica assim. Vai pro ré. Rápido fica assim. Vou fazer esse dedilhado bem lento para vocês acompanharem na tablatura, tá bom? A segunda estrofe. Ela é toda igual à primeira, tá? Só que ela é mais longa. Depois da segunda estrofe, temos o segundo refrão, tá? Que vai ser igual ao primeiro, só que no finalzinho dele vai ficar assim. E aí vai entrar o solo. Vou fazer ele lento para vocês acompanharem na tablatura. Nessa aula, eu não estou usando pedaleira, tá? Porque, como eu disse antes,
O som do AC/DC é bem característico, né? Um overdrive, na verdade, com médios e agudos bastante acentuados, tá? Isso é característico do amplificador Marshall, tá? Que é o que eu estou usando agora, tá? É o mesmo amplificador que o Angus Young do AC/DC usa, tá bom? Lembrando que não para não saturar muito a distorção, tá? Porque senão até o dedilhado do refrão ele vai ficar sujo, tá? E vai ficar meio que indistinguível o que você está fazendo. Bom, como vocês viram no solo, eu também não mudei o efeito, não adicionei ganho, não fiz nada. Tá? Tá o mesmo som. Então eu vou explicar agora o que que eu fiz aqui no solo, tá? A música é em sol maior, tá? Mas a escala utilizada é a pentatônica de sol menor, tá? Isso é muito comum no rock and roll, porque geralmente a terça é omitida nos power chords. A escala é essa aqui. Tá? Só que eu fiz ela de uma maneira diferente. São as mesmas notas, tá? Eu fiz ela assim. No meio do solo, como vocês perceberam, eu utilizei uma técnica de harmônico artificial, tá? Você vai encostar essa parte aqui do seu dedo, tá? Na corda, logo depois de você bater a palheta nela. Tá? Assim. O cuidado que você deve tomar nesse solo é quando você vai fazer o salto daqui, tá, para a escala, para a pentatônica de sol menor aqui, tá? Você vai saltar para essa casa aqui, tá? Então fica de olho nela enquanto você estiver solando aqui para você não errar, não passar direto ou chegar antes. Na 18ª casa, tá? Você vai sair daqui e vai direto para a 18ª casa fazendo um bend, tá? A guitarra do Angus Young, tá? A guitarra solo que eu acabei de ensinar, ela é igual a guitarra base a música inteira, tá? Mas na parte do solo, o Malcolm faz o seguinte. Depois ele faz o refrão exatamente igual à guitarra do Angus Young. Depois do solo, repetimos o refrão 4 vezes, tá? E agora vamos conhecer o final da música. Eu vou fazer a última repetição do refrão, tá? E vou mostrar para vocês o final da música. Como vocês viram, você vai executar só um pedaço do refrão, tá, dessa parte final, que é esse aqui. Nesse ré, você vai ficar 3 compassos nele. Fica assim. Tá? Como vocês repararam, eu fiquei 3 compassos e mais o primeiro tempo, né, a cabeça do compa do que seria o 4º compasso, tá bom? Então, galera, esse foi o You Should Know I Know, no Como Tocar. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço.